Oi pessoal, hoje estamos aqui para mais um vídeo, mas antes de começar você tem 3 segundos para deixar o like. 3, 2, 1, aí, deixa o like, será no canal, então vamos para o vídeo. Gente, hoje eu vou jogar Roblox e vamos ver se vocês notam alguma coisa de diferente na minha skin. Não usei nenhum Roblox. Olha minha skin, gente, é muito bonita. Tem até um cetro aqui, ó. Aqui, ó. Vou tentar dar zoom, peraí. Aqui, ó. Cetro. Deixa eu botar mais pra cima. Ah, eu tenho esse contorno azul, mas às vezes ele não aparece em alguns mapas porque não carrega ele. Ó, tá vendo esse cetro aqui, ó? Cetro com esses negócios de gelo. Bonitão, né? Desse contorno aqui, azul, é desse aro aqui, em volta de pedra de gelo. Sei lá como vocês quiserem chamar. Hoje eu vou jogar sem o Lorenzo. Da última vez que eu joguei com o Lorenzo, saiu sem som por causa da ligação. Comendo. Vamos jogar. Deixa eu ver. Eu consegui essas skins pesquisando vídeos que tu entra em um mapa e tu consegue roupas novas. No próximo vídeo talvez eu faça um vídeo mostrando pra vocês como é que se faz. Novo mapa. Não. Vou fazer. Tá, eu vou jogar. Eu acho que vamos jogar Murder, né? Bora jogar Murder, pessoal. Murder Mystery. Não, Evade. Evade é muito bom. Eu estou escolhendo agora. Só com o Miguel que vocês veem, gente. Quer dizer, Trovão. Vocês não sabem meu nome. Faz um tempão que eu não faço animação, gente. Porque perdeu um pouco da graça pra mim de fazer animação de tantos que eu fiz. É que eu postava umas 3 por dia. Daí eu cansei. Isso era muito legal. Agora não tá tão legal. Desculpa, eu tô olhando pra cima e não pra câmera. Parei. Eu mudei de vocês de local. Que ali tá... não, vou deixar vocês ali mesmo. 1 milhão de anos depois. Eu preciso daquele campo. Ok, gente. Eu não vou ficar olhando pra ali. Vou ficar olhando pro jogo, tá? Eu não entro, miséria. Deixar vocês aqui por enquanto. Depois eu mudo vocês de local e acho melhor. Os netbots apareceram aqui? Aonde? Aonde que essas porcaria apareceram? Pera. Que é? Tá bugadaço. Gente, tá muito bugado. Deixa eu carregar um pouco o jogo. Que eu entrei muito em cima da hora. Dane-se, eu vou fugir pela minha vida. Não sei exatamente para onde eu vou. Era besta, mano. Botava. Não! Botei volume e morri. É assim que se morre, gente. Assim que se morre no Evade. Foi pro menu. Não. Entrei no menu. E alguém ia me salvar. Tá bom, deixa eu só vir aqui em equipamento pra ver uma coisa. Espera que tá carregando. Espera que tá carregando pra mim. Não, barulho. Não, barulho. Não, barulho. Não, barulho. Gente, eu tenho os computadores que
tenho esse fone, mas não aparece fora do jogo. Eu tenho essa maletinha, a malinha, ó. O fone dá pra ouvir os negócios mais de longe. Mas a maletinha que eu tô usando, ela ajuda uma coisa. Ela ajuda em ganhar mais dinheiro depois da partida. Vai entender, deve utilizar ela, desde que o fone seja mais bonito. Vamos ver esse carinha aqui, ó. Skin bonita, não usa roubo. Não, né? Aqui é uma bonitaça. Eu ainda tô aceitando. Gente, é o meu primo, pode adicionar. Não vai ser sempre que a gente vai jogar, mas de vez em quando a gente vai jogar junto, tá? Mas vai estar sem som. Às vezes, a gente vai tentar fazer só sair o meu som de vez em quando, tá? Só sair a minha voz. Daí a gente fazer a chamada e a gente se comunica totalmente legal. Então vamos ver. Aqui, quem é esse Haku? Ah, é o Ari. O Ari é parecido comigo. Quero ver meu sorriso. Sorria pra mim. Ah, olha meu sorriso. Eu tô usando os computadores. Eu quero a maleta. Tô bonitaço, gente. Opa, deu um bug que eu não consigo ver minha skin. Gente, eu vou ter que sair do Roblox e entrar de novo. Sinto muito, gente. Sinto muito mesmo. 1 milhão de anos depois. É um saco? É claro que sim! Pessoal, tem que contar uma coisa. Vocês são família. Vocês são uma família online. Coisa assim. Já deixa o like no vídeo, esperando que tá carregando. Deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder mais nenhum dos meus vídeos do Trovão. Like maroto. Quem não sabe se é like maroto, pesquisa no Google. Muito mais fácil, muito mais rápido, muito mais legal. Muito mais rápido. Muito mais fácil, não. Esperando carregar. Ficar bonito. Ficar uma coisa horrível. Deu. Eu vou tirar o facecam, tá? Porque isso daqui tá me atrapalhando. Pera aí. Deu, gente. Tirei a minha fotozinha. Eu tô sentindo alguma coisa atrás de mim. Gente, eu tô com medo. Nossa, esses negócios de livro é mó bonitão. E eu ainda correndo. Vou mostrar um emote que eu tenho pra vocês. Que com essa skin vai ficar lindo. É do jogo esse emote, tá? Só pra avisar. Esse daqui, ó. Tem uma arma. Eu fico apontando, tem uma hora que eu aponto uma arma. Esperando e quase. Eu acho que não foi só impressão minha. O cara também tá dançando. Geral dançando aqui, ó. Geral. Eu vi de novo a arma, não foi impressão. Vou deixar assim agora. Eu não sei da onde tá vindo essa música, se é dos netbots. Ó, minha mão fica quadrada só na minha tela, mas pros outros fica redondo, ó. Aqui, meu negócio tá redondo, ó. E minha mão também, só que quando eu deixo assim, minha mão fica quadrada. Tá, poxa. Vem um tiro.
Levei um tiro, tá, poxa? Tem uma gosminha na minha cabeça e um fone. Yay! Ô, filho da mãe. Essa música é boa, hein? Mr. Beast, Mr. Beast, Mr. Beast, Mr. Beast, Beast, Beast. Ô, filho da mãe. Cheguei pertinho dele e o cara não me ajuda. Eu vou jogar assim só pra vocês, porque eu prefiro jogar ele primeiro na tela, mas também me incomoda um pouco. Me dá angústia de eu ficar quadrado. Eu não gosto de ser quadrado. Quando as pessoas não querem o mouse porque elas querem, elas ficam ali, ó. Ou sei lá porque é isso. Nada a ver. Pode ser uma coisa nada a ver desse motivo que eu acabei de falar. Eu tô procurando a cafeteria, mas não acho. Miséria, cadê a cafeteria que a gente sempre foi? Cafeteria aqui? Oh, não. Aqui é o cinema. Aqui é o cinema. Começando a ter a angústia de querer saber onde é que se passa aqui. Aqui é o cinema. Essa salinha aqui, ó. Essa salinha é uma salinha muito boa pra fugir dos snapbot. Uma salinha muito boa. Muito boa, né? Muito boa, muito boa. Pra fugir dos snapbot. Ó, tipo, eu tô fugindo. Vou ligar aqui a lanterna. Vou dar uma iluminada aqui pra vocês verem. Espera aí. Deu tudo. Ah, eu tô fugindo dos snapbot mais rapidão. Entra na salinha. Deixa isso daqui, deixa isso daqui. E vim pra cá aqui embaixo. O amor que está jogando. Tem um emoji atrás de mim. Ali, o portalzinho. Eu no Ransk. Eu cheguei aqui, ó, no Rambo. O Rambo. Eu pisei na bomba, menor. Pisei na bomba. Dane-se, bomba. Oh, cadê os snapbot chato? Oh, snapbot. Tô com medo, gente. Eu tô com medo. Tô com muito medo. Morri, gente. Me salvaram porque eu estou com uma skin top demais pra morrer. Essa skin é muito melhor do que a passada. Vamos me hunter. Ai, corre, menor. Vai me reviver? Reviva-me, que eu vou lá morrer. Sim, bora lá morrer. Que a minha skin tá muito top. Corra por 500 progress. Que é isso, 500 progress? Sei lá, deve ser uma missão. Correr muito, sei lá, uma coisa assim. O Among Us deve estar atrás de mim. Ele tá atrás de mim. Eu sei que ele tá atrás de mim. Oh, bicho chato. Como é que não explodiu? Ô, filho da mãe, como é que não explodiu? Essa menina tá com esse ar aqui bonito, mas eu tô com uns livros de feitiço. Pera aí, eu não tô com aquele negócio. Ah, aquele negócio quase nunca carrega nos mapas. Mas eu vou deixar ele mesmo assim no personagem. Aquele aro lá. Tem alguns que carrega. É muito bom que carregue. Spawnei. Vamos ver a minha beleza. Vocês não podem ver minha cara. Mas eu tô com fone gamer. Ó, aqui, ó. Fone gamer roxo. E eu tô com a gosminha na minha cabeça. Que é meu pet. A gosminha é meu pet. Representando o Aladdin. Que é meu pet na vida real. Ah, mas eu tô em dúvida. Cadê? Sem corrida.
Tô sentindo que eu tô mais lento. A corrida agora está desativada. Eu não posso correr rápido. Esse é um dos piores rounds, porque é muito fácil de ser pego. É quase um dos rounds mais rápidos que já existiram. Ah, não, é corrida mais rápido. What? Ah, sim, corrida, mas eu tô mó rapidão. Eu tô com uma dúvida. Eu tô mais rápido ou mais lento? Vai daqui, o chato. Que é ti? Te amo. Vou pra lá. Passinho do Michael Jackson. Passinho do Michael Jackson. Ó, gente. Tome. Mas é melhor eu ir rápido porque eu não quero morrer. Não posso morrer. Eu tenho que viver. Não posso... Uf! Do nada eu morro rapidaço. Sorry. Alguém tá vivo? Por acaso? Esse moleque tá onde? Ah, bem onde eu morri, os caras tá... Ai, eu acho que a maioria vai morrer. Isso tem... Oh, não tem nenhum... Peraí. Só tem um vivo. E esse daí tá na padaria. Quase passou no meio das pernas do moleque. Oxi, esse cara tá vivo? Esse cara deve ter spawnado. Sem corrida. Ele morreu. Todo mundo morreu. Todo mundo que estava no mapa. Ah, não, tem duas pessoas. O Drake apareceu do nada. Esse cara é próximo, hein? O Drake. O Drake está fazendo Roblox. O quê? Não, é que ele é um meme mesmo. É que o Drake é um meme. Geral tá ferrado. Oxi. Como é que esse moleque spawnou? Oh, Melander. Esqueleto. O Drake morreu. Hip Drake. Esse cara aqui. Esse daqui tá vivo. Nossa, a perninha dele é muito estranha, né? Ele me dá angústia. Pera aí, deixa eu ver uma coisa. Tá, poxa, menino. É a mesma perna. Não, gente, eu só tava olhando uma coisa. Nada a ver. Bora jogar, né? Que é mó legal, evada. Oxi. Ah, eu não voltei. Ah, voltei. Esse daqui. Eu fui ensinar humano uma vez nesse mapa. Ou nenhuma. Nem me lembro se era esse, eu acho que era. Mas esse mapa é mó bom. Não é difícil, é fácil, é muito fácil esse mapa. Tá dizendo que é difícil, mas eu já joguei. Se não me engano é aquele lá que eu tô pensando. E era muito fácil. Eu morri? É claro que eu morri. É claro que eu morri, gente. Quando eu não morro... Olha como eu vou spawnar, gente. Olha como eu vou spawnar. Com a tela virada para o meu personagem lindo. Vou deixar a lanterna na mão. Peraí, deixa eu ver uma coisa aqui. Ah, me consegui uma coisa muito boa. Olha como o braço quadrado assim. Pois é. Não está mal. O braço não é quadrado. Ele é muito lindo. Eu vou jogar assim, mas sem lanterna. Porque a lanterna é feia. O que eu tô sentindo? Esse netboard eu tô cagado de medo, gente. Tá na ventilação. Ah, é mó fácil esse mapa. Bah, gente, não é muito fácil porque tem barreira bem... é o que eu tava pensando. Ó, não é muito escuro, então dá pra jogar tranquilo sem lanterna. Por isso que é bem perigoso esse mapa. Porque tu tem que tentar não morrer.
tem uma rua ali, sendo que a gente não pode passar? Tome. Que raiva. Tá, é melhor eu... abrir. Por que esses caras estão fugindo de alguma coisa? Por que esses caras estão fugindo de alguma coisa? Por que esse cara voltou? Onde é que tá esses caras aqui que eu tô ouvindo barreira? Deu. Ah, é, menina. Dane-se, vou dançar mesmo assim. E eu não gastei dinheiro nessa skin. Eu tô falando demais da minha skin, mas ela é muito bonita, gente. Vocês têm que admitir. Aí, lembra... Pera aí, eu fiz besteira. Deixa eu botar de novo aqui. Tá, deixa ali, miséria. Quando a luz pisca, a curiosidade pode estar por perto. Não sei se vocês já jogaram, mas o jogo é evade ou fugir. Tradução é fugir. Esse carinha aqui, Kelly. Bora levar ele pra cá. Tá aqui. E salvar. Estou te revivendo. Carinha. Agora eu tenho 20 a mais de dinheiro. Mas não é por isso que eu revivi. Eu vou morrer, eu vou morrer, eu vou morrer, eu vou morrer, eu vou morrer. Eu não morri. Ai, eu morri. Você morreu. É que eu era um dos últimos a sobreviver. Eu tô confuso onde é que eu tô. Deu. Spawn. Nossa, eu tenho muito dinheiro. Eu fiquei até o finalzinho. Ganhei muito dinheiro. Tá, poxa. Eu não consegui quebrar a porta da garagem. Falei gritando. Que tipo absurdo tentar quebrar a porta da garagem. Pera aí, eu fiz alguma coisa aqui que eu gostei. Será bom se eu subisse ali. Opa, gente, eu vou fazer uma coisa aqui, ó. Tome. E tome. Os snapbots estão por aqui, né? Deu medo agora. Que daí eu comecei a ouvir. Tran, tran, dos outros quebrando, dos outros. Ah, que medo, que medo, que medo, que medo, que medo, que medo. Que medo, que medinho. Vou chegar na voadora. Tô com medo, gente. Eu tô com muito medo. Que lugar legal. Que família legal. Aleluia. Brilho. É o brilho das máquinas automáticas que eu amo tanto. O brilho. Aliás, eu sou brilhante. Entendeu? Entenderam? Tentei quebrar pra me dar uma latinha. Nossa, até agora eu não sei quais são os PNG. Eu sei que tem 2. Próximo round. Sempre tem 3 rounds em cada partida. Em cada mapa. O último round sempre é o round que tem alguma coisa, sei lá. Sem corrida, sabe? Sem pular. 4 problema duplo, que é 4 netbots. 4 PNG, como vocês preferem falar. Eu prefiro falar PNG. Porque eu não acho os... Eu tô sentindo que eles estão atrás de mim. Minha cola. Sinto isto. Eu só sinto isto com eles. Que são alguns... Gente, você não tem noção do susto que eu tomei. É melhor eu acho que eu ligar a câmera de volta. Vocês não têm o susto. Vocês não sabem o susto que eu tomei agora. Meu Deus, o susto foi tipo... Foi tipo um baita de um susto, mano. Por favor, gente.
Espera só um pouquinho que eu vou fazer uma... Então esse foi o vídeo. Deixa o like, se inscreve no canal. Tchau! Tchau!